Muito bem, gente. Iniciando a gravação. Nossa aula atividade. A aula atividade vai contar aí com a parte mais prática de vocês, tá? Então deixa eu compartilhar minha tela com vocês. O questionário que eu vou apresentar para vocês, ele vai ficar disponível tanto para vocês como para o pessoal da manhã. Mas cada um vai responder individualmente, porque tem lá campo para pôr o nome, tá? Todo mundo vendo minha tela? Confirma aí para mim. Positivo. Perfeito. Ah, então vamos lá. Onde é que vocês vão? Vocês vão chegar ali no AVA de vocês. Meu, tá meio lento. Vão entrar em ciências morfofuncionais, igual vocês sempre entram, né, na disciplina de vocês. Meu, tá meio lento hoje. Eu vejo que a galera tá entrando também, né? Muito bem. Vamos lá para a unidade 4. Abriu a unidade 4. Seção 3. Unidade 4, seção 3. Era pra estar aqui. Deixa eu ver por que que não foi. Era pra estar aqui na aula. Aqui. Deixa eu tentar dar um enter aqui. Isso. Vai abrir. Certo. Então vocês entram no meu aqui, ó. Professor Rafael, aula atividade valendo pontos importantes, certo? Esse vai valer 1.000, ok? Então vamos entrar. Cliquei. E olha aqui, ó. Acesse o teste, responda e eu receberei seu desempenho. Você também recebe feedback também por causa disso. Agradeço muito se todos que fizerem identificarem nome completo. Importantíssimo você colocar seu nome completo. O número do RA ou CPF. Se você não souber o número do RA, você põe o CPF. E também o número da turma. Por exemplo, 11577-2019-1. Cada turma tem um número. E quem souber o número da turma para ajudar, passa para o outro. Tá? Se não souber, você coloca a série. Você põe que você está no primeiro, no segundo, mas põe, identifica primeiro. Você vai colocar assim, ó, primeiro é enfermagem, segundo é enfermagem, ou fisioterapia primeiro. Vocês colocam desse jeito. Identifica o curso e a série que vocês estão fazendo, porque vai facilitar para eu encontrar vocês na hora de passar a nota. Tá? Ô, Rafael, desculpa te Oi. atrapalhar, mas eu entrei aqui no formulário, o único campo que deixa preencher é só o do e-mail. Deixa eu ver aqui. Vocês já clicaram nele? Deixa eu ver. É, eu cliquei nele para ver. Eu vou clicar também, eu vou dar uma olhada aqui por dentro. Eu também vou ler questão por questão com vocês. É porque ele só dá pelo menos aqui que apareceu para mim, ele só aparece campo e-mail para você colocar e depois já vem as questões. Deixa eu ver, porque eu coloquei obrigatório lá para colocar nome. Qualquer coisa eu já conserto agora, então não respondam ainda, tá? É, realmente, ele deu de novo essa falha. Eu vou fazer assim, ó. Deixa eu arrumar ele aqui. Fechar um pouquinho rapidinho, gente, a minha compartilhamento de tela, só para eu arrumar ele. Só um minutinho. Porque senão vocês veem a resposta certa, né? Aí não dá. Deixa eu ver o que aconteceu na formação do teste.
Amor, a minha aula hoje vai até 8h30. Vê o que você quer, anota, a gente vai lá, e vou voltar para o Jean. Deixa eu ver o que está acontecendo aqui por dentro. Acho melhor. Só se eu tirar a obrigatoriedade do e-mail. É, vou alterar as configurações. Acho que eu tirar a obrigatoriedade do e-mail. Vou alterar a obrigatoriedade do e-mail para ele pegar. Vou ver certinho aqui. E pior que tá todos os campos aqui. Nome, RA, CPF. Tudo aqui. Então vou tirar recibo de resposta, tá? Vou tirar coleta de e-mail. Vou limitar uma resposta. Beleza, vamos ver se deu agora certo. Vamos lá. Vou fechar o que eu abri. Entrar de novo no AVA. Aceitando a galera aí? Beleza. Entrando de novo no AVA. Quem já tá com ele aberto, dá um F5 na tela, vê se atualizou. Vê se apareceu espaço para pôr o nome. No meu, não. Ainda não? O que tá acontecendo com esse negócio? Eu criei. Tá aparecendo, porém, tá bagunçado. Tipo, às vezes mostra o nome lá embaixo, senão mostra o nome no meio. Nossa, deixa eu dar uma olhada como ficou. Peraí. Eu vou ver isso. 4.3. Peraí que eu vou chegar lá. Hoje tá tudo lento aqui a internet. Ah, beleza. Vocês viram, né, o tempo que demorou para dar a resposta? Deixa eu ver como ficou. Gente, eu não sei o que acontece. O AVA tem hora que se comporta de um jeito tão maluco. Mas enfim, vamos que vamos. Pronto, abriu. Vamos lá. Cliquei. Deixa eu entrar aqui no link. Vamos ver como ficou o meu aqui. Ah, ele embaralha, né? Ele embaralha. É verdade. Eu coloquei para embaralhar. Tá, vou fazer assim, ó. Dar uma mudada aqui de novo. Vou colocar para não embaralhar, beleza? Não vai embaralhar. Professor, boa noite. Boa noite, tudo bom? Tudo bem? Eu entrei agora, não estava conseguindo acessar. Fiquei uns 10 minutos esperando. E eu perdi o quê?
Tem que fazer alguma coisa? Ainda nada, eu vou explicar de novo, fica tranquilo. Tá bom, obrigada. Voltando aqui no ar, vamos lá, aí, agora foi. Eu acho que foi, dá um F5 aí quem tá aberto, galera. Vê se tá tudo no lugar. Eu tô ok agora. O meu tá. Beleza, vou compartilhar a tela então, refazendo o caminho. Então, ó, já caí aqui na sessão 4.3. Quem chegou agora, entra no AVA, abre a sessão 4.3 para poder ver a minha atividade que vai estar lá com o meu nome. Vai lá que eu estou esperando, galera. Vamos que vamos. Hoje, então, é aula atividade, tá? Chegou? Já vamos ir lá para o 4.3 para fazer aula atividade. Certo? Todo mundo dentro? Sessão 4.3. Ainda está carregando. É, o meu está assim também. Hoje ele deve estar com muito acesso. Eu até estava pegando e fazendo aqui a manivela nele. Mas é normal. Vai chegando quinta-feira, o pessoal também que é docente acessa muito. Vai dando um salve aí se vocês estão conseguindo entrar na sessão 4.3. Pronto. Ok, pessoal que chegou agora. Oh. Beleza, tudo bom? Vai lá no AVA, entra na sessão 4.3, quem está chegando agora, galera. Vamos lá. Sessão 4.3, vocês vão achar atividades minhas lá. Vai estar com o meu nome. Vou até voltar um aqui para todo mundo ver. Tela compartilhada. Talento também o meu, tá normal hoje. Hoje tá meio congestionado, acho. Ó, tem hora que cai assim, tão vendo? Eu tenho que dar uns enter aqui para Ô, Rafael, aparecer. Oi. alternativa 1 e 2, elas estão iguais. Deixa eu ver. A questão, né? 1 e 2, elas são iguais. A questão 1 e 2 é igual? É. Tá falando da questão, você tá falando do campo para pôr o nome? Não, não, a questão 1 e 2, ela, não sei se a questão 1 está duplicada, mas eu contei, são 10 questões. A São 2 10. está igual a 1. Igualzinho, sem tirar nem pôr. É. Tem as alternativas? Não sei se é Aqui alguém o plano de inventar. aula. Oi? Plano de aula não tá aparecendo aqui. É, o meu também, ó. Eu ainda tô dando enter aqui, tô esperando entrar também. Não, então, mas carregou, só que não apareceu. Agora foi, ó, tá Apareceu. vendo? Aqui. O meu foi aqui. Então vocês vão clicar aqui, ó. Todo mundo clicou aí? Deixa eu dar uma olhada no questionário outra vez. Espera aí. Agora eu vou descompartilhar rapidinho. Vou voltar no questionário. Deixa eu ver. Tem 10 questões. Deixa eu ver. Ih, ela duplicou mesmo. Caramba. Peraí, deixa eu dar um enter aqui. Duplicou. Não era para ter duplicado, não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, duplicou sem querer. Deixa eu mudar. Espera aí que eu vou mudar uma alternativa, beleza? Segura aí. Não responde ainda não. Vou mudar a segunda, tá? A primeira eu vou deixar igual. Na verdade, eu vou mudar só as alternativas, tá? Vou fazer outra relação aqui. Ô, Rafael, Oi. o meu não tá abrindo, na verdade. Tá só acessando o chamado e não entra. Você tá falando que não tá abrindo o quê? O AVA? Isso, não tá abrindo o AVA, mas a sua matéria não tá abrindo. Se não abrir, depois eu mando lá no grupo. Qual grupo você está? Na enfermagem? Na físio? Tô na enfermagem. Mas você é aluno Na da turma enfermagem. da Bruna? Você é É, aluno da da turma Daiane. da Daiane, tá? Então depois eu mando para Daiane. Daiane, tá aí? Não, vou Ou a até mandar Daiane. lá. Isso, ou a Vou Daiane até mandar aqui. copia. Vou até É. mandar aqui no grupo pra você ver. Faz favor, faz esse Como é que tá? favorzão aí.
Faz esse favorzão que eu já vejo. Vou mudar a alternativa 2 aqui, tá? A pergunta vai ser a mesma, mas vai ter outro sentido. Então você escolhe a correta. Cuidado. Pera aí. Professor. Oi. Eu entrei agora, um pouquinho atrasada. Você poderia me dizer o que você estava falando? Você vai na sessão 4.3, entra lá, vai ter atividade minha para fazer. Só um minutinho que eu estou só mudando o questionário aqui, um detalhezinho, já solto lá. Tá bom. Que a aula nossa hoje é aula atividade, tá? É só aula e atividade. A gente vai, daqui a pouco eu leio todas com vocês, assim que tiver certinho. Deixa eu só trocar aqui. Beleza, então ó, vocês vão ler as duas perguntas, a de cima e a de baixo são parecidíssimas, cuidado, tá? Deixa eu dar um save aqui. Quem está dentro da F5? Vê se mudou. Tem um detalhe importante. Parece igual, mas não é. Beleza? Vou compartilhar a tela de novo. Tela compartilhada agora. Beleza. Bom, então... Todo mundo que entrou na sessão 4.3 vai encontrar isso aqui, ó. Professor Rafael, aula atividade valendo pontos importantes. Todo mundo entrou aqui? Dá uma certeza aí para mim. Todo mundo que está na aula entrou. Sim. Professor, meu não carregou. Não carregou de jeito nenhum? Não, já dei F5 algumas vezes e não carregou. Eu também não atualizou. Tá, deixa eu salvar o link do teste. Pegar o link do... Eu vou entrar aqui. Nessa parte aqui, quem conseguir entrar, clica aqui. Deixa eu entrar para ver como tá. Beleza. Agora acho que tá nos trinques, tá feito. Tá? Então é o seguinte... Eu vou voltar um, vou pegar o link e colar lá para vocês, tá? Copiei. Deixa eu descompartilhar aqui para vocês não verem meus contatinhos de WhatsApp, né? Que é segredo. Senão vocês vão ficar falando aí que eu sou igual os caras aí que grava conversa, essas coisas assim. Deixa eu ver, ó. Vou colocar no grupo da enfermagem FAC. Mandei. Vou mandar para a Bruna. Cadê a Bruna aqui? Que a Bruna é representante. Mandei. Quem mais, galera, precisa que tem meu WhatsApp? Manda lá para mim, lá, que é representante. A Daiane eu estou procurando aqui, não estou achando. Daiane. É, não estou achando. Está na sessão 4.3? 4.3. Deixa eu dar uma olhada aqui. Aí vocês recebem aí, mano. Cadê a Dayana? Que não apareceu mais aqui. Enfermagem. Deixa eu ver se eu colocar. CMF. Só tem o da Gabriel. Não tô achando a Dayana. Deixa eu ver se eu acho que no meio. Achei. Achei. Oi? Você tá no nosso grupo da enfermagem, tá? No nosso grupo da enfermagem? Que tem a lampadazinha verde, não é? Isso mesmo. Eu mandei lá, então tá feito, então tá enviado lá.
Beleza. Mais alguém? A galera que é da Físio tem, precisa do link ou entrou? Bom, acho que deu certo. Enfim, vou compartilhar de novo. Vamos lá. Agora vai, vou ler com vocês. Cliquei. Todo mundo vendo minha tela aí, né? Sim. Beleza. Então, galera, o que eu preciso que vocês façam? Tá? Coloca o nome. Certo? Completo. Tá? CPF ou RA. Certo? Se você sabe o número da série, aquele código, por exemplo, 11577, 11578, eu não sei exatamente qual que é o de cada um, mas vocês colocam lá, tá? Agora, se você sabe, aliás, se você não sabe o código, o que você vai colocar? Você vai colocar a série e o curso. Por exemplo, enfermagem primeiro, tá? Enfermagem segundo, fisioterapia segundo, por aí vai. Coloca isso, se você não sabe o número, beleza? Professor, não. Ano ou semestre? Oi? Fica mais fácil colocar o ano ou semestre? Semestre. Semestre. Tá bom. Coloca o semestre que é mais fácil. E aí você vai começar a responder as questões, tá? Então a primeira questão aqui, ó. Entre a relação fígado e pâncreas, escolha a alternativa correta. Só tem uma que é correta aqui. Beleza? Vale 100 pontos, tá? Você vai ler atentamente. Depois vem uma pergunta igualzinho. Entre a relação fígado e pâncreas, escolha a alternativa correta. Beleza? Tem uma alternativa só que está correta aqui também. Tá? A pergunta é igual, mas as funções aqui são distintas. Beleza? Entrou mais alguém aí? Não. Ok. Vale 100 pontos também. Depois aqui, ó. As células alfa e beta das ilhotas de Langerhans do pâncreas produzem respectivamente o quê? Então, você vai ver alfa e beta. Primeiro, segundo. Respectivamente, é isso. Você vai ver a certa, vai escolher. Vale 100 pontos também. Escolha a alternativa que traz os dois hormônios produzidos na neurohipófise. Vocês lembram da aula que tinha adeno-hipófise e neurohipófise. Você vai escolher a que tem só o hormônio da neurohipófise. Certo? Escolha a alternativa correta sobre GH, que é a somatotrofina, que é o hormônio do crescimento. Beleza? Então, você vai ver aqui qual que é a alternativa correta sobre o GH. Aí vem outra. Ó, tá tudo obrigatório, tá? Tá tudo com a estrelinha vermelha. A calcitonina é um hormônio hipocalcemiante, tá? Que aumenta a concentração de cálcio nos ossos. E é produzido na tireoide. As paratireoides produzem o paratormônio. Esse, por sua vez, serve para quê? Então, você vai ver para que ele serve aqui e escolher a alternativa correta. Vocês têm tempo para fazer. Vocês podem abrir o material, fazer, trocar ideia. Tá sossegado, suave. Normalmente, quando pensamos nos hormônios produzidos pela tireoide, logo nos lembramos dos hormônios tiroxina e triiodotironina. É o T3 e T4 que a gente é acostumado a ver com esses nomes. Entretanto, essa glândula também produz a calcitonina, que está relacionada com... Olha que fácil que está essa aqui, hein? Se você prestou atenção no contexto todo, você vai saber. Considerem as seguintes funções do sistema endócrino. 1. Controle do metabolismo do açúcar. 2. Preparação do corpo para a situação de emergência. 3. Controle de outras glândulas endócrinas. As glândulas que correspondem a essa função, essas funções, são respectivamente. Então, você vai ver o 1, 2 e 3 e vai ver qual respectivamente está na ordem aqui, seguindo 1, 2 e 3. Tá? E vai fazer a escolha certa. Todas estão valendo 100 pontos. Após a produção de glucagon pelas células alfa das ilhotas de Langerhans, para onde segue esse hormônio e qual a sua função? Tá? Para manter o equilíbrio hidroeletrolítico e evitar desidratação, o hipotálamo libera o antidiurético hormônio, o ADH. Aumenta a osmolaridade, causando maior absorção de água, diminui o volume urinário. E o que mais ocorre? Tá? Escolha a alternativa correta. Você vai escolher a alternativa correta. Terminou. Você envia. Feliz da vida. Vai receber seu resultado e vai ficar suave. O que, que mais é importante aqui? Eu vou voltar aqui no nosso AFA.
Voltando no alvo. No meu lançamento de pontos, consta o seguinte sobre essa atividade. Vocês viram que ela vale 1.000, né? São 10 questões de 100. Bom, vamos olhar aqui. Por exemplo, ó, vou pegar um exemplo de CMF aqui, que nem, não necessariamente seja da turma de vocês, mas está aqui. Ó, aquele número que eu falei para vocês é esse número aqui. Ó. Quando você sabe o número da série que você está, esse código aqui, ó, fica muito mais fácil, eu acho meio mais fácil. Geralmente está no final do CRA, esse número aí. Enfim. Então, nós temos aqui, ó, atividade de sala 2. Tá vendo? Beleza? Todo mundo tá vendo aí, né? Sim. 1.500 pontos. Essa vale 1.000. Vocês vão ter depois uma de 500. Então, vocês precisam ir bem nessa. Eu não sei ainda se eu vou soltar essa atividade de 500 ou se eu vou fazer pesando todas as atividades que a gente já fez até aqui, depois peço por WhatsApp por vocês, enfim, eu vou pensar. Mas essa é muito importante porque essa vale 1.000, beleza? Então, todo mundo atento com essa atividade. Quando tiver coisa da professora Juliana, vocês não fazem, tá? Porque ela é professora da Odonto e dá aula também para outras séries. Quem tem aula comigo só faz coisa minha, beleza? Muito bem, gente. Então... E essa atividade é só para agora, né? Isso, essa atividade é para hoje, ela vai ficar aberta. Para quem não pôde estar presente também, ela vai ficar aberta. Mas eu não vou demorar muito tempo para fechar ela, não. Eu vou fechar no máximo ali até sábado para lançar ponto. Quem não aparecer ponto ali até sábado, domingo no máximo ali, eu não, já perde o time dela, tá? Então, bastante cuidado. Outra coisa, gente, mais importante ainda, tá? Façam também as atividades do AVA para vocês terem ali as pontuações que o AVA atribui, tá? Ficou alguma dúvida quanto às questões? Vocês já estão visualizando e fazendo? Todos os presentes, né? Então, todo mundo que está presente está conseguindo visualizar, certo? Sim. Beleza. Deixa eu entrar o Lucas aqui. Agora que o questionário está pronto, está bem tranquilo. Deixa eu só ver na minha área de trabalho aqui. Lembrando, gente, vocês podem se apoiar em todas as aulas que vocês já pegaram. Vocês podem abrir a aula de sistema endócrino, que vocês têm o vídeo, tá? Vou abrir ela aqui. Tem muita pergunta, né, da relação pâncreas e fígado. O pessoal que me pediu esse slide, eu acabei até mandando o slide, mas tem o vídeo gravado, tá tudo lá nos conteúdos e no blog, Santo Blog, né? Tá com tudo lá. A atividade da semana passada serviu como treinamento, eu deixei ela aberta, fica ela aberta, quem quiser fazer várias vezes pode, ela não tá com... Acho que tá com limitação de uma resposta, mas dá para você entrar, olhar de novo. Só que ela não vale ponto. Que eu vi 71 pessoas fizeram. Atividade da semana passada. Essa aqui vai dar mais gente. Então tá aqui, ó. Vocês têm os slides do sistema endócrino à disposição de vocês lá no vídeo. E basicamente acho que é digestório 2 ali, que é onde tem a parte de relação fígado-pâncreas. Tinha essas perguntas aqui que ajudava bastante. Para avaliação, gente, eu não tenho certeza como vai ser. Ó. Essa relação é importante, ó, esse ciclo aqui. Tá todo mundo vendo esse ciclo? Quem entendeu esse ciclo aí? Só para vocês verem, ó, quem entendeu esse ciclo aí, acho que responde 40% dessa atividade aí já. Facilmente. As avaliações de vocês, eu não tenho certeza, mas talvez vá ser virtual de novo, porque não tem ainda uma previsão de abertura, a menos que, né, vem alguma ordem do MEC para retorno de aula, de alguma forma seja possível fazer presencial. Mas eu vou mudar as questões, só que tem essa base, tá? Então, quem estiver fazendo bem essas questões já está estudando automaticamente. Certo?
Vê se vocês têm alguma dúvida e me perguntam aí. Vocês me sinalizam aí se tem alguma dúvida. Só me perguntar. Então, até sábado, essa atividade vai estar no ar. Isso. Vai lá e fica lá. Tá bom, obrigado. Imagina. Ela vai ficar até mais tempo, entenderam, galera? Só que eu vou lançar essa pontuação até sábado. Então, até sábado vai pingar a pontuação para todo mundo. Quem fez depois disso, aí não tem mais jeito. E no meu e-mail registra a data que foi entregue, a hora. No começo, quando o indivíduo pega, por exemplo, o AVA, ele é mais preciso até, para vocês terem uma ideia. O AVA, ele diz até quanto tempo, sabe aquelas avaliações que vocês fizeram? O AVA diz quanto tempo você demorou para responder. Teve uma galera, por exemplo, que foi até engraçado, assim, você fica com aquela, né? Será que o cara colou? Mas enfim. O cara respondeu em 2 minutos e errou algumas, né? Você fala, puxa, o cara podia ter usado bem o tempo dele, né? Foi lá e respondeu tudo em 2 minutos. Mas enfim. Você vê de todos os alunos? Aquelas avaliações que vocês fazem no AVA, sim. Agora, esse do Forms, eu vejo os nomes, vejo os e-mails, vejo o RA, vejo tudo. O time, acho que não tem, eu não consigo acompanhar o time. Mas tá, aquelas... dá pra ver. Mas aquelas avaliações do AVA dá sim. Galera, agita todo mundo para entrar, tá? Amanhã de manhã eu tenho praticamente a mesma aula aqui, ó, que vai ser a aula atividade. Eu vou falar a mesma coisa, a galera da manhã também vai fazer. Tá disponível para todos lá. A gente está com 24 pessoas hoje aqui. Alguém já terminou? Curiosidade. Você terminou, não fala. Não. Ninguém terminou ainda? Você terminou, não fala quanto tirou, hein? Guilherme entrando. Tem que tá caindo meu fone aqui. Tomei tanta, ó, ficar com aquele colar cervical no pescoço, que agora que tá mais solto o pescoço, o fone não ajusta direito na cabeça. O colar cervical vem até aqui, né? Vai subindo tudo. Muito bem, galera. Ficou alguma dúvida? Alguma... Ó, o Guilherme que entrou agora tá no... Conseguiu entrar lá, ó, Guilherme? Você entrou direto aqui na aula. Gente, quem não consegue me responder às vezes por áudio aqui, pode mandar no Whats, tá? No grupo. Se tiver no grupo, né? Tá bom. Quem terminar aí já me avisa. Me fala que eu dou uma olhadela lá dentro. Ele vem no meu celular, inclusive. O negócio é inteligente. Aqui, ó.
Aparece bem no meu celular aqui, ó. Zero respostas aí. Vê se dá pra ver. Acho que tá muito claro, né? Começou a aparecer. Então, quando alguém responder primeiro, ele atualiza aqui e aparece pra mim. Eu achei que vocês iam responder rapidão, ia chegar uma galera já, pim, pum, papo, já foi. Não vão passar cola, hein, galera? Olha lá, hein? Falar pra você, viu? Não vão, não, né? O Ava parou até de carregar. O Ava não tá chamado. Carregando? Aqui tava abrindo chamado, tô abrindo em guia anônimo pra ver se vai. Eita. Acho que é sobrecarregado. Ah, deve ser. Chega de quinta-feira, tem aula demais aí em torno. Não tá aparecendo pra quem ali no Whats? Beleza, já mandaram o link lá. A Mayara... Ah, só pegar ali, Mayara, o link aí. Giovana Jesus entrando. Giovana, que acabou de entrar, sabe o caminho para achar o link? Já tá lá? Sei sim, professor. Acabei de abrir o link. Tranquilo. Vê aí se tem alguma dúvida. Vai respondendo. Muito bem, galera. Muito bem. Hoje a sala tá cheia, né? Mó galera aí. Não quero aproveitar e fazer uma foto? Vocês nunca fizeram um print aí comigo? Hoje tá cheio, hoje pode. Professor. Oi. Eu vou ter que me ausentar aqui, eu vou entregar depois, tá bom? Tá, tranquilo. Meu sobrinho tem 3 anos aqui, ele tá batendo na porta. Vai lá, resolve lá. Muito obrigada, viu? Vai passar mais alguma coisa, mais algum recado? Não, acho que é isso mesmo. Vamos fazer uma foto aí, galera? Vocês querem fazer um print aí comigo aí? Vocês aparecem aí? Libera a câmera aí, galera. Todo mundo aí que puder. Oh! Vai liberar a câmera. Vocês vão aparecendo aí. Vamos dar um print aí. Calma aí. Pode colocar no Face, né? O print. Quinta-feira, só sobrevivente à noite. Vamos lá, galera. Mais, vamos lá. Vai abrindo a câmera aí. Vamos dar um joinha aí. Vou dar um print aí.
Vamos ver se dá mais gente aí. Fazer um printzão grandão. Hein? Todo mundo abrindo. Daqui a pouco vai até travar. 20, 25 pessoas, a gente pra caramba. Ó, a galera aparecendo. Tá vendo na minha tela aí? Mais alguém, galera? Vai lá, vamos abrindo. Será que abre mais? Acho que é só, né? Acho que nem cabe na tela se abrir mais. Galera, eu vou dar um print aí, ó. Fazendo um ok aí. Printei. Pronto. Vou colocar lá no Face, beleza? Demorou. Valeu, galera. Vai ter que marcar todo mundo também. Aí vocês se marcam lá, porque eu não manjo. Pera aí, deixa eu colocar lá. Calma aí, deixa eu ir pro Face. Deixa eu parar de compartilhar minha tela para entrar lá. Tá entrando. Vai ser legal que também vai pro blog. Recordação. Caiu aqui, já foi o print? Já foi. Print já foi. Tá bom, deixa pro próximo então. Eu vou pra colar lá. Tá bom, obrigado, professor. Boa noite. Imagina, boa noite. Boa semana, tchau, tchau. Tchau, tchau, igualmente. Obrigado. Professor, que nome o senhor... Oi? Que nome que o senhor tá no Face? Rafael Lustosa Ribeiro. Ok, vou procurar. Procura lá, já vou postar já. Quer ver? Vai cair lá. Vocês se marcam lá, beleza? Tô publicando já. Pronto, publicado. Alguém terminou o questionário, galera? Deixa eu ver aqui se apareceu alguém aqui. Ainda não. Ué, deu no connection no meu celular. Deixa eu ver. Ainda não apareceu resposta, não. Pessoal, eu vou encerrando a gravação, tá? E aí eu já vou postar, vou subir a gravação da aula de hoje para lá. O pessoal que não pôde vir acompanha. Bom, fechando a gravação. E agora daqui para frente é só atividade. Quem tiver alguma dúvida é só perguntar.